cá estamos nós. Só para lembrar que se vocês usarem o link para criar a conta, vocês ganham um Champion Epic, que é o Jotun! 100 mil de silver, 50 gemas e 3 shards anciãs. Ok, pessoal? Por isso, cá estamos mais uma vez de roda no ar. Espero que esteja tudo bem. Mais uma horinha aqui a bombar, que é o que vai acontecer, porque amanhã é sexta-feira e é espetacular. Eu devia estar de óculos e estou aqui tipo pior que chapado de um trolho, mas não importa! Olha, unlock-me! Vamos fazer unlock aí. Oh, isso custa 500 gemas que eu não tenho. Pois, o que é que vamos colecionar aqui? Antes de tudo, que é isto? Ouro? Não, vamos guardar isto. Ok, pessoal, vamos continuar um bocadinho mais a nossa campanha. Vamos ver no que é que dá. Para ver se chegamos a nível 10, pelo menos. Index. Porque é que o index? Ah, eles estão a dizer que eu desbloqueei aqui alguns champions. São caretas. Isso não importa. Aqui, Battle. Eu ainda não me identifiquei porque isto no telemóvel é mais fácil do que no computador. Ok? Por isso, este jogo está disponível para PC e telemóvel, aproveitem. O jogo é gratuito, tem altos gráficos, pelo que eu estou a ver. Pronto, a nível do computador, é óbvio que não é o melhor jogo com os melhores gráficos, mas tem excelente aspecto, não puxa quase nada para o computador. É excelente. Estamos aqui uma bela tarde, uma bela noite. Ah, tranquilo, estou a ouvir aqui os Until Gaming e estou a vê-los enquanto estou aqui a jogar, como se estivesse a jogar um jogo de solitário. Paciência, é espetacular. Cereja no topo do bolo. Se consegue se distrair na boinha. Isso, vamos lá à campanha. Carrock Castle. O que é que falta daqui? Porque é que não tivemos. Ui, só tivemos uma estrela aqui. Carrock já está feito. Ok. Vamos aqui nos esgotos. Vamos então aos esgotos. Por isso, temos aqui os nossos Super Champions. Que agora eles estão muito mais bufados do que estavam. É óbvio que isto vai correr mal para eles. Oh! Fácil. Muito fácil. Vai correr muito mal. Oxe. Não resultou muito agora. Ele está asleep. Vamos dar aqui power up às nossas weapons. Fazer um AoE attack. Não é o AoE, mas isto é um double strike. E vamos bater. Vamos bater neste. Este não gosto dele. E este também já vai lá. Ah. E agora pode ter ele. Ah, está feito. E assim também poupamos as nossas habilidades. E para estes senhores aqui. E está feito. Passe. Next. Estamos fortíssimos depois daquela brincadeira dos power-ups. Queima tudo. E sobreviveste. Para nada, velha. Vamos já fazer isto. Um AoEzito. Este também pode ser um AoE. Foi quase tudo para a Maia. Siga. Estamos já no último, suponho eu. Sem medo. Garak não é muito forte contra estes senhores. Não há problema. Já aqui um power up para as nossas armas, 25% a mais damage. Pim, pim, pim! Double track aqui, jeitozinho. Bota fogo neles. Pega, neg. E acabamos de ganhar mais aquele shield, poderosíssimo, épico. Está a correr bem, pessoal. Parece ser para varrer, é para isto, ó. Pá! E é recomendado até jogar em vezes 2, que assim é rápido. Acho que não dá para aumentar mais, mas também. Aqui é também para nós desfrutarmos um bocadinho da batalha. Bem. E bem. Passa. Este aqui parece grande. Já vai. Não, não vamos arriscar. Vamos dar aqui um power up. Ataque divino. Bot double strike. Não contou porque ainda por cima morreu logo. Podia menos atacar outro. Era fixe. E pumba. Diga! Nível 10, subimos dois níveis só nesta brincadeira. Clan Boss. Defeat the Demon Lord and win huge clan chess. Ok, então vamos experimentar isto agora, já que estamos em nível 10. Está relativamente fácil. Vamos entrar num clã, pessoal. Ou vamos criar um. Vamos para já entrar num. Vamos criar. Ah, pois, ok. Precisamos de nível 13. Vamos para já entrar num clã. Vamos entrar aqui. Aqui. Pode ser este. Apply to Join. Pode ser este. Um deles há de aceitar. Nós somos fantásticos. Também temos aqui. Deixa eu ver aqui. Português. Deve ter. Ó, português. Legião Portuguesa. Vamos lá. Temos aqui já a Legião Portuguesa. Então vamos fazer assim. Olá. Estou a streamar. Raid. Estou
Shadow Legends. Apareçam na live. Vão aparecer na live. Pronto. Está uma boa aplicação. Tem francês. Este já tem 30. E vamos esperar para ver quem é que nos aceita. Entretanto, o que é que tem aqui para nos dar? Temos aqui mais rewards. 100% boost de XP. Ótimo. Temos já um daily login, que já passou da meia-noite lá. Deve ter passado. Eu sei que estamos a ganhar este daily login. Perfeito. News. O que é que temos aqui de news? Não vamos ler agora as notícias. O que é isto? Não sei o que é isto. Ah, isto é o tempo que eu estou a jogar o jogo evoluindo. Ou eu ignorar isto. Pronto. Champions. Temos mais nenhum champion? Não. Não, meu caro. Então o que vamos fazer é o seguinte. Vamos já quitar este senhor aqui. Coitado, que ele não tem nada. Está ali. Leva no corpo fortemente. E pumba. Pode ser. Aquele também não vale grande espingarda. Mas esta senhora pode ter aqui isto. Pronto, está feito. Isto aqui. Em termos de. O que é que eu tenho aqui o meu ícone? Change avatar. Vamos mudar aqui o avatar. Galec logo. Nem precisei ver muito mais. Está feito. O que é que temos aqui? Mais uma quest completa. Porque nós mudámos o avatar. Ao menos isto é sempre a dar-nos coisas. Sacred Order. Tu estás sempre aqui a chamar-me. O que é que se passa? War Priest. Ah, fixe. Altamente. Crusader. Fixe. Pronto. E os orcs? Tem vários orcs. Fixe. Pois já está? Já vimos todos? Não. Ainda há aqui mais alguém de Sacred Order. Nós não vimos. É o Sr. Edman. Está fixe. Ok. Index. Ainda. Quem é que tem aqui? Os Dark Elves. Foi aquela que nos calhou ao bocado. Eu acho que nem usamos. Ao temos. Temos já a Sniper. Mas havia mais uma. Este tipo Pokémons. Vamos colecionando todos. Existe até 400. Por isso é muita, muita palha aqui. Claim Reward. Quantos é que nós temos? Eu nem sei onde é que estamos. Estamos em. Oi? Sexto? Não pode. Estamos em sexto? Estamos em sexto! Professionals! Olha para isto, em sexto lugar, pessoal. Vamos à arena. Só por causa disso. Vontade da arena. Arena. Até vamos ver depois aquela poçãozinha para continuar mais um bocado. Vamos continuar a fazer monstros. Vamos começar por este. Eu nem vi qual é que é o nosso power level, porque agora se calhar é maior. Temos aqui o Gullet, que é um poderosíssimo. Vai começar já por este. Pum! Ah, uma já foi. Ih, perdi quase a vida toda ali num. Ok, estamos a brincar e é isto que acontece, ok, pessoal? Power! Ah, também fez. Isso está aqui o Gullet, que ele é forte. Vocês estão-se a esticar um bocado, não acham? E então, sou malandro? Estou ganhando malandro. Já vai. Agora, por isso é perigosíssimo. Vamos já atacar. Este também é perigoso. Isso. Pronto, temos aqui este senhor aqui. Eu acho que mesmo que eu morra, acabei de morrer, a nossa War Priest está à conta do recado. Passa. O que é que se passou aqui? O power level até é muito semelhante, ok. Afinal, nós não subimos assim tanto como isso, mas já agora deixa-me só ver aquela poçãozinha. Temos aqui a poção do nosso. Aqui. Ah, temos aqui tokens, temos 10. Vamos já 6 de vida, ok? Podemos é fazer aqui mais uns summons, que eu acho que permite. Vamos à taverna e fazemos aqui mais uns upgrades. Quem é este senhor? Não bales nada, meu. Tens um bom nome que é Thrall, mas não bales nadinha. Thrall do World of Warcraft. Chama, sabem? A 1600. Ah, para isso, então, o que fazemos é. Sai daqui.
Vamos colocar outro. Vamos pôr aqui o War Priest, talvez. Sobe nível? Não. Ela não sobe. Mas podemos pôr aqui o nosso senhor. Pode ser este. Este parece bom, só que. Ok, vamos lá. Só um nível, fica pior. Não, o outro não era grande espingarda. O que é que tu dás? Faz alguma coisa? Não, são. Não é Battle. Vamos à arena. Temos 10 moedinhas para gastar. Eu acho. Vamos a este que é mais forte que nós. Pelo menos na teoria. Temos aqui aquela que também fez a mesma estratégia que nós. Foi isso. Arder. Caraças, este já quase que foi. Pronto. E o Reduction. E aquele já foi, aquele senhor. Aguentem. Aquela cura, muito bem. Campeão, vamos já, tombá-la. Isso. Ui, que damage. That's a lot of damage. Já fomos. Já fomos. Ui, quanto é que vou atacar esta? Não consegui. Se tombasse aquela, porque este. Pois. Ih, that's a lot of damage, man. Quem era aquela, meu? Era esta? Não era. Está aqui. That's a lot of damage. Vamos fazer outro, depois vamos tentá-la fazer outra vez. Eu não fiquei satisfeito com aquilo. Fiquei satisfeito com esse resultado. Ui, que este também é cada monstro. Sendo que nós temos níveis muito desequilibrados. Eles também têm um bocado, mas não tanto. Ok. Este coitado nunca aguenta, mano. Ixi, vamos logo ao meu bicho. Não vi usar o Ellie. Gala, tens que resistir, mano. A tua atacar e se ela boa, caralho, boa um bocado RN Game, não importa, pessoal. Quem não sabe o que é RNG, Random Number Generator, mas olha o que é: 25% que havia de. Não, até mais ali, 33% de hipótese que havia. Ok, vamos ver este senhor. Temos aquela senhora ali. Já está mais uma vez. Vamos evitar fazer um bocado de AOE, pelo menos com este senhor aqui. Este senhor aqui está-me a lixar um bocado em termos de AOE. Este tira é imenso. Assusta-me. Ok. Vamos já tombar esta, que não vai dar em grande coisa. Bad idea. Ok, 3 para 3. Aquela arqueira tem que ir já. Mas é que é já mesmo. Isso. Ai, meu Deus. Aquela quando ataca, eu decido levar logo toda a gente à frente. Curar este. Aquela. Tu é que vais levar o jogo para a frente. Ok? Ai, não é tão bem, meu. Espera aí. Vou aproveitar para fazer damage nos dois. Um para um. Ui! Ui! Anda! Ai, já foi, pessoal! Oh, não foi nada! Tinha mais poder que nós, mas não foi o suficiente, pessoal. Ei, caralho, foi um resbés. Ok, ganhamos a este. O que é que nos sobra? Agora são fraquinhos. Ok, pronto, agora é limpá-los. Já fizemos os piores. Ai, o qual? Pessoal, pedimos imensa desculpa, mas isto que vocês vão ver aqui é tipo um massacre. Nós somos logo os mais fortes. Pronto. Ah, estão aqui, eu não vou gastar joias. Não vou gastar. Vamos a esta aqui que tem mais battle points, por isso. Coitados, espera aí. Estes só foram dois. Não foram dois, mas foram quase.
Coitado. Bom, revive, mas. Ui! Atacas uma vez, do animal. Ele tem o shield. Ui, ui. Boa. Apeito. Champions só recebes a partir do nível 10, acho eu, ou nível 15. Mas vou também já descobrir. A ver se também com esta conta isso acontece. Mas é nível 15. Isto também está-se a subir rápido. Estamos a limpar todos. É, lema dos Until Gaming é sempre à primeira. Sempre à primeira. Como podem ver, ó. Tudo à primeira. É massacre, já nem é. Também é assim. Nós somos logo os mais fortes. Tem mais power level que nós. Então já falta pouco, Skullman. Fomos logo aos mais fortes. Foram estes três. Estavam na prática mais fortes que nós. Agora, olha para isto. 450, meu. Isto. Fazer um ataque. Querem ver? Um ataque. Auto-attack, já está. Coitado. Também estamos quase a subir de nível. De arena, pelo menos. Ah, escolhemos aqui. Este aqui deve ser mais duro. Não, só tem 3, coitados. Ah, mas são fortes aí, 13 e 12, ok. Fixe. Oh! Também é um, tem 2 estrelas. Ok. Ah, que se lixo. Vai mesmo este. Já arrumar este. Porque se sabe. Os gajos já são artistas. E o Gallic é poderosíssimo. Sério, por um, não subiu. Acho que a passar para bronze 2, penso eu. Portanto, basta só. Ah, se limparmos as coisas, eu depois faço a refresh, espero que sim. Temos um aqui que é poderosíssimo. É caralho, que ele aleija. Estranhamente duro, meu. Peraí. Vamos dar aqui mais 25%, nunca se sabe que este gajo é mesmo duro. Ok, estranho. Já foi. Caraca, mas ao não esticarmos na sorte. Ah, ok, agora já temos uma nova lista. Vamos então uns que são teoricamente mais fortes que nós. Temos estes senhores aqui. Ui, que esta tem um champion poderosíssimo. 31? Este sozinho deve virar todos. Este tem 35. Será que sozinho íamos conseguir virar aquele gajo? Provavelmente não. Vamos a este. Este tem 3. Tem um nível 30, um nível 23 e um 13. O Ash vai nos correr mal. Este gajo é uma besta. Vamos lá ver. Ih, ele tem aquelas barras. Já foi metade da vida. Ok, vai correr bem. Não perdem vida, meu. Ah. Nem sei. Já fomos, pessoal, neste. Pai! 2000 e tal, meu. Auto-attack. Claro. E acabamos de ser. Por causa desta brincadeira. Ok. Esta brincadeira custou-nos caro. Acabamos de ser por causa de uma estupidez. Porque eu me decidi meter com níveis 30 e por aí fora. Bem, vamos então fazer o que ela estava a sugerir, que era fazer upgrade aos artefactos. De facto, podia fazer upgrade aos artefactos, por exemplo. Este senhor aqui. Que o gajo, coitado, não aguenta nadinha. Também upgrade certain. Estamos cheios de dinheiro, meu. Ai. Ok. Quase que ia correr mal. Vamos tentar ir para 10 medium. Medium, ok. Tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom. Chegamos até medium. Agora eu suponho que isto para aumentar as estrelas temos que fazer mix
o mesmo tipo de item. Então, duas vezes e a chance é alta. Medium. Ok, tá bom. Deixa eu ver este. Depois tem aqui o nível 8. Ok. Pois, mas isto é que compensa se chegar até nível 8, pelo menos. Já temos aqui. Ok, porreiro. Então parei. Gastar muito dinheiro aqui, mas acho que vai valer a pena. Nível 8. Ok, perfeito. Este. Tá bom. Este senhor também está bom. Vou ver aqui o Galak. Okay, este já está a nível. Os upgrades são muito mais fáceis de serem feitos. São super mais caros também. Sério? Chance é alta, seu animal. Só mais um. Só mais um. Só mais um. Mais um animal. Isso. Tá bom. Que este vai me secar. Isto aqui. Pois que isto depois é stackable consoante o número de estrelas que nós temos, não é? Ok. Ok, tá bom para já. Acho que vamos gastar o dinheiro todo neste senhor aqui. Menos nível 8 a todos era bom, mas não vai dar. Ui, só mais um? Opa, opa. Ah! Bom, tá bom, tá bom. Vamos ao próximo. Isto vai ficar um bicho, este animal, o Galak. Eu não quero imaginar quanto é que upgrade level 1. Ah! Oi? Estou a perceber. Qual é a diferença entre este e este? Ok. Não vou mexer naquele, não sei porque eu acho que este é alguma coisa que eu não devia. Enchant. Também dá para pôr enchant com glyphs. Sim, senhor. Interessante. Vamos lá, vamos lá. Ok, nível 8, tá bom. Falta as botinhas. E vamos deixar estar quieto o dinheiro porque. Mas são bons stats que já estamos a começar a ter. Tá bom, nível 8. Vamos gastar 80, guardar 80 mil para isto. Que eu posso fazer summon? Não. O que é que ele estava a mandar aqui? Ui, peraí, tenho duas. Eu tenho duas? Não, não tenho nenhuma. Fragment summon, o que é isto? Se eu colecionar aqueles fragmentos destes senhores, posso fazer summon deles. Ok. Isto parece o The Hound do Game of Thrones. Ok. Quantos é que eles estão? São tantos. Só que eu não tenho nenhum fragmento ainda e aposto que aqui diz a negra. Ah, pois, tem que ir ao Doom Tower, que é na grande maioria deles. Ok. Vamos então, missions. O que é que nós fizemos de missões? Ok, perfeito. Temos mais dinheiro. Vamos seguir pela campanha.
Está feito? Ainda não está. Está quase. Vamos lá. Vamos lá. Fogo a todos. Fácil. E toda a gente a morrer. Estamos a fazer um lot of damage. Lot of damage. Tá certo que só bates mesmo uma vez. Pim, pim, pim. Primeiro Zé despedido. Pronto, não importa. Quem vai tudo de uma vez. Opa! Mais. Opa, vou tirar o meu. A matar estes grandes. Este pequeno corte não foi ainda. Mas dá para dar aqui um power up para virar toda a gente. Ui, que ele agora está duro, meu menino. Next. E o Alonso? Dungeons Unlocked. Ok, mas isso foi o que já fizemos há um bocado. E por isso vamos continuar mais um bocado. Isto é o boss. Vamos ao boss, pessoal. O Rei Lagarto. Pronto. Ui, ainda estás vivo. Eles ainda estavam vivos, como se atreve. Vamos já matar este. Isto não tira muito damage também. Opa! Ah, este senhor só quer dar buffs. Pega lá, não dá as buffs a ninguém. Isso. Vamos então ao Rei Lagarto. Primeiros Edge, já está. Volume resolvido. Este também não deve dar para dar debuff. Nem bi, mas capaz de mudar. O normal. Oh, está feito. After dispatching the lizard men tainted by the shadow, the company waylaid a messenger bearing a missive from the king. A missive from the king. They demanded that he direct them to the royal encampment. Trembling for his life, the emissary pleaded that he knew nothing of such a camp. He had only ever received the sealed messages from a hooded knight at the catacombs of the Temple of Narbak. Emerging from the sewers, the company set their compass northeastward and began a long and arduous trek to the catacombs. Ok, basicamente lá vamos nós pelas catacumbas por aí fora. Bem, nós já não temos assim tanto tempo como isso, então o que é que nós vamos fazer? Nós vamos tentar ver se conseguimos fazer aqui umas arenas antes de terminarmos a live, porque era cute. Ui, temos aqui o setup de life que podemos colocar aqui na senhora. Vou pôr aqui isto. Que propriamente, agora que eu estou a ver, depois me conduzindo pelas cores, afinal. As cores é irrelevante. O verde é tão bom como o vermelho. Isso tem tudo a ver é com os stats que dá. Por isso, eu não deveria ter feito achar que estes não valiam nada, que afinal são bons. Peraí, mas se calhar podemos trocar por este. Yes. E podemos trocar por este. Pronto. Assim, esta senhora está aqui também cheia de vidas. 45% de vida. Ok, reward nível 1. Não. Ok, news, outra vez news. Mark is all red, está feito. Correr missions. Temos 70 gemas. Isto serve para exatamente o quê? Não sei. E estamos neste momento em terceiros, pessoal. Top 3. Temos aqui 3 summons que podemos fazer. Vou fazer 3 summons então. O que é este aqui? Use. Ah, dá para fundir. Shard Summon. Ok. Este não dá para fazer, para não? Deu dar. Isto custa só 500.
Sai um porreirito. É um orc! Vai mais um summon. É mais um orc? Um barbarian. Basicamente carne para canhão, para nós subirmos nível. Isso mesmo. É mais um. Todos nível 1. Feito para nós subirmos níveis, não é? Ai não, ainda temos mais um. Podemos fazer summon. Coitados. Ok. Todos carne para canhão. Vamos à taberna. Vamos pôr a War Priest, porque esta aposta vai ser uma nossa main. Vamos pôr tic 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 tic. E fazer aqui um par de upgrades. Upgrade skills. Upgrading skills is the key to maximizing a champion's effectiveness. Upgrading a skill can you can upgrade a champion's skills in two ways. Either by sacrificing duplicate champions or by using skill tones. Ok, nós aqui podemos aumentar o nosso skill. Ou sacrificando um champion duplicado, aquele que nós queremos subir, ou usando tribos de skills. Rare, epic and legendary, with each able to upgrade the skills of different rarities of champions. Okay. Pois bem, vários tipos de livros. Estes livros são classificados como raros, épicos ou lendários, dependendo do tipo de champion que é adequado para a raridade desse champion. Epic skill tomes can upgrade uncommon, common, rare and epic champions, but won't work on legendary champions. Ok, os livros épicos conseguem dar upgrade aos uncommon, os commons, os raros e os épicos, mas não funcionam nos lendários. Epic and legendary skill tomes are extremely rare, so don't waste them. You never want to use a legendary tome upgrading a rare champion. Ok, nunca sabe usar os lendários para, obviamente, para um raro, e os raros e os épicos são mesmo extremamente raros. Por isso, temos aqui este livro que é... Qual é que é este livro? É um rare. Ela é que é? Eu nem sei, mas eu vou supor que este nosso menino... Vamos pôr aqui, upgrade. Ok, temos aqui mais 5% de damage. Não é grande espingarda, mas when é alguma coisa. Quando um champion hits o máximo level para seu rank, you need to upgrade their rank. To upgrade a champion's rank, you need to sacrifice champions or chickens of the same rank. Oi? The number of champions you need to campeões sacrifice ou galinhas que nós temos de sacrificar desde que esteja dentro do mesmo rank. Eu não percebi essa das galinhas, mas ok. Pronto, ascender. You can ascend champions by using potions to unlock new skills, and a champion's ascension level is indicated by the number of. A rank 4 champion can be ascended 4 times, while a rank 3 champion can only be ascended 3 times. The type of potion needed to ascend a champion depends on his or her affinity. The best place to find potions is. Ok, tecnicamente já podia ascender, mas estão sempre limitados ao número de estrelas. Se nós ascendermos, vamos mudar um bocadinho as habilidades deles e aumentar os stats e por aí fora. Porrei, pronto. Este é um jogo ainda bastante comprido em termos de... O que é que nós ganhamos aqui? 20 mil. Ok, challenges. O que é que temos aqui de challenge? Summon a Force Champion. E temos este aqui. Eu suponho que nós não temos... Ok, isto para craftar, eu acho que nós não temos isso. Deixa-me ver aqui a cidade toda. Unlock, a mina não tem. O que é o Great Hall? Okay. Isto é basicamente onde vamos ver os nossos pequenos troféus. E será que nós já nos aceitaram? Eu não faço ideia, mas deixemos a ver que Faction Wars. Each faction must liberate their own crypt from the crypt keepers and reclaim the powerful glyphs that lie within. Take your crypt keys and head below ground. You're brave enough. Cada facção tem que liberar a sua própria cripta e ter os glifos estão lá dentro. Portanto, nós temos que ter chaves de criptos para entrar aqui. Eu suponho que tem este, não temos. Temos chaves, temos. Ok. Então vamos explorar. Ok, vamos explorar. Por que eu não posso chamar ninguém? Ok? Ah, eu tenho que ter vários champions. Sejam da mesma facção. Vamos arriscar com um só. Vamos testar. Vai ser estúpido. Chima. Vamos lá, vamos lá. Pode ser que conseguimos. Pode ser que dê. O nosso champion está forte. Tem de ser todos da mesma facção para nós entrarmos na cripta com sucesso. Ok, por isso. Vamos matar um. O perigoso ali é este gajo que acabou de me atacar.
completamente perigoso. Vamos ver se conseguimos ardê-los a todos. Isso. Ui, eu não devia ter gasto, principalmente para agora. Vamos já. Ui, que eu não consegui matar. São 5 contra mim. Eu não vou aguentar, não vou aguentar, não vou aguentar. Está cheio de buffs. Tens de ganhar um bocado de vida cada vez que... Ah, não vamos aguentar. Mas, com um só, até... Ok, ok. Até fomos um bocadinho mais longe. Estamos a criptos. Já temos bárbaros, bárbaros. Não temos bárbaros, vamos ser aquele que já mandei. Clan Boss, será que já podemos? Clans. Vamos por aqui PT. Por exemplo, PT. Join. Quick Chat, ok. Já estou? Já estou aqui. Ok, check-in. Acho que estraguei o jogo, pessoal. O som deixou de dar, não sei porquê. Ah, ok. Pensei que por momentos tinha estragado o jogo. Vamos ver se conseguimos fazer aqui umas arenas itens antes de terminarmos o live. O que eu gostava de fazer, mas ele vai me pedir para gastar joias. Se for o caso, vamos gastar um bocadinho. Why not? Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Yes, estão todos tolos. Burn. Isso. Isto é mania, estou. Estou. É só uma sala. Ih, ficou com um pintelhinho ali a olhar para mim, meu. Primeiro, já ganhamos, já estamos na nova arena. E eu acho que este é aqui que vai ser o meu vício. Ele tinha um power level muito semelhante ao nosso, um bocadinho mais fraco. Vamos então a este senhor aqui, que já tem um power level também um bocadinho mais fraco. Depois vamos aos mais fortes. Vamos fazer sempre assim, variar. Ok, mas este aqui é problemático, filha da mãe, meu. Ih, então virei logo dois. Foi critical. Também. RNG, lá está. O problema da RNG não é esse, mas isso é algo que sempre vai acontecer em todos os jogos. Ping, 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 gank. Ok, tu vais estar a curar, é? Tu vais estar armado em para o teu pé. Pipas. Tá, vamos então um que seja mais forte que nós. Temos quanto? 7000 e quanto? Nem sei. Ah, eu acho que este é mais forte. Já. Yeah. Está mais forte. Está cheio de vida, meu. Ok. Puxa. Estou a ver que na prática, é, em termos de números, já são mais fortes, mas aquele início é muito devastador. E temos a equipa tipo como se fosse. Meu Deus. Então, filha da mãe, viraste bom? Está feito. Morto, não brinca com esta merda. Fúrias. Ora bem, próximo será. Aqueles ali de nível 30, meu. Tem aqueles macacões de nível 30. Podíamos tentar, só que eu acho que vamos doar fortemente no nosso rabo. E eu estou tentado. Por exemplo, até mesmo este, são só 3. Que animal, meu. Também são só 3. Nível 30, Priest. Nós só estamos a fazer esta. 25, 30 e 18, ok. Mas ela com um suporte e mira para aquela vida que toda a gente tem, meu Deus. Oh, meu Deus. O que é que eu fui fazer? Tanto aqui uma vez. Quem sou este? Que animal é este aqui? Que besta, meu Deus. Será que até consegui matar? É que estes são ascendidos. Queres investir uma para a ascensão? Num só. Eu nem, acho que nem vou conseguir matar este. Sinceramente. Queres vamos fazer um ataque, ó. Bom, claro. Minha Nossa Senhora. Quase a vida toda, só faz mais um destes, já fomos. Que duvido que vamos ganhar, meu. Este tem AOE. Poderosíssimo. Não dá. Ó.
Jesus, bem pensado a tática do gajo. O pessoal vai cair em cima dele, claro. 35 mil, tu passaste, amigo. Oi, 125 mil? É normal. Bem, pessoal, está visto que aqui o pessoal com umas estratégias um bocado maradas que resultam. Agora não percebi a cena do jogo que está-me a dar uns 125. Ei, meu! O gajo é poderoso à brava, meu! Fogo! Muito forte! É que o resto até nem faz grande espingarda! Depois de chamar essa, fez-me um animal, meu! Galek! Mata este! Isso! Pá, o resto faz bem! Ui, triple kill assim? Quadra, aliás, tu mataste o principal? Ok. Este galo é que é a grande besta, meu. É este aqui, meu, é impressionante. É impressionante. Muito forte. Senhor Elfo. Não concordam? Muito forte. Estou com uma preguiça ao lado dele. Ele tem que ser o primeiro a morrer. Mas tipo, já! Os outros nem fazem nada, já nem estou preocupado com os outros. Não. Opa, isso é uma. Qualquer um servia melhor que ela, meu. Ui. Claro, vai-me matar o Galek. Pronto, ok. Tá, sobrevivemos ao pior. Ok. Vamos a este. Também tem ascendidos. 3 ascendidos. Ele e um que é uma múmia. Vamos lá ver como é que corre este. Meu Deus. The damage, man. That takes a lot of damage. Tem um preço. Mas não é possível para se curar. Olha, para cima dessa. O que é que chama-se para mesmo, meu? Fogo, é mesmo animal, meu. Ó, triple kill. Certo, eu e tu, não é? Só que eu tenho 25% mais damage. Tá feito. Ok, 20 medalhas de bronze, para que é que serve? Quantas mais temos? Temos 2. 10 mil. Perdão. Temos este senhor aqui, tem 3. Tá, ok, 3 estrelas. Isto aqui não é brincadeira, é este gajo. Vamos lá ver. Que ele ascendeu 3 vezes aquele senhor. Sim, isto é mesmo para enganar. Tem shield e tudo, meu. O que é que se passa? Oh, olha a brincadeira. Pelo menos olha, chama também a Priest. Ok. Curar aqui o Galek. Pode ser que. Pelo menos chamaste esse, não é? Um bom ao Galek. Isso, matem antes esse. Vai-me correr mal. Ai! Puta que pariu, meu! Ai, meu Deus! Já não tem nível 13! 26, aliás, eu é que tenho nível 13. Não vou virar um nem o outro. Mas acho que consigo virá-lo outra vez. Cheguei mal, fiz metal, ué. Vamos tentar só mais uma vez este senhor, porque é a última moeda. A última moedinha é este aqui, é. É que eu acho que, pá, este gajo é fixe para derrotar. Eles têm uns ascendidos, pá, vamos usar isto, não é mesmo? Vamos ter que focar primeiro neste gajo, que este gajo faz rally, meu. Olha para isto, mano, tira-me quase a vida toda. Pá, muito ao é, mas
Deixa eu ver quanto é que atira. Pai, eu tenho que curar, mano. Isto não chega. Era aquele crit, meu. Fiz mal, mano. Não devia ter atacado este, não. Sou muito estúpido, mano. Foi muito estúpido. Ah, peraí. Nada. Nada. Tu. Oh, eu não acredito, não. Era-me sempre 3 machados. Agora não me atirou 3 machados, o grande animal, mano. Vou já virar este. Ok, cura este senhor. Ok. Ó. Isso. Está ganho, pessoal. Mal jogado da minha parte, ele foi muito mal jogado. Ok, acho que está tudo. Está tudo, pessoal. Está tudo mesmo. Está agora tudo. Pessoal, eu estou a gostar de jogar o jogo, muito honestamente. Estou a gostar. Deixa-me saber o que é que tem aqui. O que é que estamos? Estamos ainda em terceiro, maltinha. Estamos em terceiro. Damos um bom avanço. Deixa-me só fazer aqui claim. As nossas moedinhas. Isto depois dá algumas coisas engraçadas. Estamos em terceiro. Bem, pessoal, eu estou a gostar sinceramente deste jogo. Achei muito engraçado. É muito chill out. Tipo, estamos aqui a jogar na Discord. Tem PVP, tem PVE, tem tudo. E depois tem muita coisa. Pá, há quanto tempo é que estamos aqui? Quase 2 horas. Ou seja, dá para jogar perfeitamente este jogo sem ter preocupação de como é que há muitos jogos de telemóvel em que, fogo, olha, só posso jogar 10 minutos e depois acaba o tempo. Não, aqui pelo menos, do que eu estou a ver até agora, tem muito tempo que dá para jogar, que é espetacular, no PC, no telemóvel, e é totalmente gratuito, é muito bom para estar aqui a passar o tempo, e é um jogo que está com um aspecto brilhante, tem 400 champions, há muita coisa aqui para se fazer, pessoal, muita coisa. Por isso, eu acho que este jogo, para um jogo free, está top mesmo, portanto está muito bem para nos distrairmos, e nós vamos trazer novamente, por isso, como eu vos disse, o Raid Shadow Legends estão a patrocinar esta live, portanto, estão a patrocinar, para quem está a ver no YouTube, estão a patrocinar o vídeo que estão a ver no YouTube. Por isso, desde já, quero-vos agradecer a todos vocês que estiveram a ver a live. Se gostaram da live, é só deixar aqui um follow, que isso ajuda-nos bastante e nós agradecemos do fundo do coração. Se virem no YouTube, deixem lá uma subscrição, deixem um gosto, deixem lá um textinho a dizer o que é que têm achado dos nossos vídeos. Por isso, e mesmo o que é que acharam deste jogo, que eu pessoalmente não conhecia, só tinha visto anúncios, sempre achei um piadão aos anúncios, mas nunca tive a oportunidade de pegar no jogo, porque eu próprio não era grande fã de jogos de telemóvel, acho que acabei-me de tornar por causa deste jogo. Estive a experimentar um bocadinho de telemóvel, colei-me um bocado e vi que realmente o aspecto visual é exatamente o mesmo que o do computador, só que no ecrã pequeno fica tipo muito melhor. Por isso, eles apostaram bem no computador, é um bom passatempo aqui, é um bom jogo, aproveitem, e se vocês quiserem aproveitar é só usar o link que tem aqui no chat, pondo ponto de exclamação raid, acedam, criem a conta no computador e basicamente vocês estão a contribuir para o nosso crescimento e ao mesmo tempo, se nós atingirmos a meta, que são as 25 contas criadas através desse mesmo link, nós ao final de 30 dias nós vamos oferecer uma coisinha bastante grande para vocês, não é uma coisinha pequena, é uma coisa grande. Por isso, vamos lutar para chegar lá, chamem os vossos amigos, chamem os vossos familiares, chamem toda a gente para vir aqui ao canal, ver o vídeo, cliquem no link para criar a conta e joguem comigo, porque está a ser altamente, e até podemos criar aqui um clan Untilt Gaming, para ter mais piada, que falta só 2 níveis e na próxima live eu vou criar o clan e vocês todos podem se juntar e vamos fazer aqui umas brincadeiras, ok pessoal? Por isso, ajudem a criar contas aqui no próprio Shadow Raiders. Quanto agora fora do Shadow Raiders? Shadow Legends. Bora agora do Shadow Legends. Nós temos um giveaway que está a decorrer neste momento. As inscrições estão abertas para o torneio que vai haver aqui nos Untilt Gaming. O jogo é o Metal Slug, estava a esquecer. Não posso dizer qual dos Metal Slugs é que é. Por isso, para vocês se inscreverem, basta aceder ao nosso canal do Discord. Tem lá um campo que diz inscrições giveaway. Deixem um print screen do vosso follow, um print screen da vossa subscrição e digam, eu sou carne para quem é. E a partir daí vocês estão inscritos. Esta live vai decorrer de uma semana à partida, ok pessoal? Porque isso nós vamos confirmar com todos vocês se a data vai dar bem para toda a gente. Mas nós vamos fazer uma live com o torneio a decorrer e vocês vão estar a protagonizar com comentadores ao vivo. Por isso já sabem, querem participar e querem ganhar
um plafon até 20€ para o jogo que vocês quiserem, esta é a oportunidade. Pode ser Nintendo, PlayStation, Steam, o que vocês quiserem. Até 20€ vocês podem escolher o que quiserem. Quem ganhar, obviamente. Por isso, lutem, treinem, isso é muito importante, e inscrevam-se acima de tudo. Por isso, comecem já a partilhar a toda a gente. Já está a decorrer o giveaway, data limite da inscrição é sábado para domingo à meia-noite, termina exatamente nessa hora. 7 dias após a inscrição estar concluída, vai decorrer o torneio. Agora, é o que eu digo, poderá ser na sexta, no próximo sábado ou no próximo domingo, portanto, poderá ser um desses dias. Por isso, já sabem, disponibilizem-se, porque vai valer a pena. Este aqui é outra meta que nós também queremos atingir, que são 25 contas. Ok, pessoal? Mais uma vez, desculpem esta amassada de estar a dizer 50 mil coisas, mas este mês tem sido à grande. Temos adorado imenso, temos tido patrocinadores, temos tido novos jogos, temos crescido imenso e nada disto seria possível se não fossem vocês. Por isso, muito obrigado a todos vocês desde já. Estou farto de agradecer, agradeço mais uma vez. Obrigado a todos vocês por todo o apoio que nos têm dado. Isso ajuda-nos mesmo muito e nós agradecemos mesmo do fundo do coração. Da minha parte, pessoal, tenham uma excelente noite, com uma pecinha de fruta e até já.